O presidente do Legislativo, Luiz Carlos Forte, participou da cerimônia de divulgação do roteiro do revezamento da tocha olímpica, que aconteceu no Salão Nobre da SUCV. O evento contou com a presença do prefeito César Schirmer, os representantes dos patrocinadores dos Jogos Olímpicos, juntamente com os parlamentares Isaías Romero, Daniel Diniz e César Guen, que também assistiram à cerimônia. A tocha olímpica chega em Santa Maria no dia 5 de julho e percorrerá 12 quilômetros que participarão 61 condutores durante todos os pontos principais da cidade. O árbitro de futebol, Anderson Daronco, será um dos santamarienses a carregar a tocha olímpica. É algo que todo mundo está de olho no Brasil, e Santa Maria ter a oportunidade de fazer parte desse momento é algo indescritível, e creio que essa lembrança a gente vai acabar levando para o resto da nossa vida, ter a oportunidade de representar Santa Maria também como condutor. Algo único, algo que enche de orgulho, deixa não só feliz a mim, também toda a minha família. E creio que a ficha ainda não caiu, creio que isso vai acontecer realmente quando a gente estiver vivenciando esse momento, e até quando passar esse momento, realmente a gente vai ter a oportunidade de sentir o momento que a gente acabou de passar. Então eu creio que a cidade toda tem que se sentir muito feliz por poder fazer parte da história esportiva mundial. Durante a cerimônia, também foi apresentada uma réplica da tocha, que permanecerá na cidade até o dia 6 de julho. O chefe do executivo, César Schirmer, destacou a importância da vinda da tocha para a cidade. Esse é um momento realmente inesquecível, porque quando nós teremos uma nova Olimpíada no Brasil, certamente, tomara que os meus netos possam testemunhar um evento com essa dimensão mundial e que vai acontecer no Brasil. E Santa Maria não estará alheia neste momento histórico da vida esportiva brasileira, porque a tocha olímpica vai passar também no Rio Grande do Sul, como está passando em todo o Brasil, e Santa Maria é uma das 5 cidades onde a tocha olímpica vai pernoitar e vai ter espetáculos durante toda a sua presença aqui em Santa Maria.